Bom, minha gente, não é novidade que é cada vez mais grave a crise hídrica que a gente passa aqui no nosso estado, né? A agricultura e pecuária altamente afetados e cidades também tendo problema de abastecimento. A gente vê os exemplos aí de Rio Baranal e Soretama com problemas para abastecer. Em Rio Baranal, inclusive, há ainda o rodízio de abastecimento das residências. Para falar um pouquinho sobre a gestão dos nossos recursos hídricos, da situação que a gente vive atualmente, está conosco a presidente do Comitê da Bacia Hidrográfica do Rio Barra Seca e Foz do Rio Doce, Dolores Colli. Tudo bem, Tudo Dolores? bem, Cláudio? Bom, Dolores, né, na última vez que você esteve aqui, a gente falou desse assunto, né, essa seca, essa escassez de chuva que já dura, já persiste já um bom tempo, né? Como é que está a situação atual da bacia do Barra Seca, seus afluentes? Os córregos estão em situação precária, né? Olha, Cláudio, infelizmente a gente tem que dar essa notícia. Os nossos córregos estão todos secos, nós não temos água. Nós chegamos no limite que não há muita coisa a se fazer. A água não existe, chuva, o que poderia resolver de imediato aí seria as chuvas não estão sendo significativas. Quando a gente pega aí as previsões meteorológicas, a gente vê que a possibilidade de chuvas significativas aí ela é mínima, o que pode agravar ainda mais a situação. A gente fala da bacia do Barra Seca, mas nos últimos dias o rio Barra Seca mesmo, ali próximo a Soretama, na divisa com o Jaguaré e também Linhares, passou por um sério problema, que foi aquele incêndio na reserva Queimada da biológica. reserva. E a tufa ali do próprio, onde fica alagado constantemente, queimou por conta dessa escassez, né? Quer dizer, o mato muito Muito seco, né? seco, acabou queimando e gerando um problema ainda maior, dificultando, inclusive, a conter aquele incêndio. Agora, é uma bacia, assim como outras também, né, Dolores, em que ela recebe um impacto muito grande da agricultura, né? O uso para irrigação é em larga escala, né? O impacto é forte. Não que a agricultura seja o grande vilão da história, Cláudio, mas a gente sabe que a agricultura hoje demanda de uma grande quantidade de água para a produção agrícola e o sistema de irrigação e a forma como a água ela vem sendo utilizada na bacia é que vem prejudicando também a crise hídrica, vem contribuindo para que essa crise se agrave ainda Piorando mais, ainda mais a piorando ainda situação, né? mais a situação. A gente falou da situação de Rio Baranal e Soretama, mas em Jaguaré os problemas também começam a aparecer. O córrego Jundiá chegou no limite, né? Já não tem mais água para fornecer aos moradores, né? Então, a informação que a gente teve hoje do diretor do SAI é que hoje foi o último dia em que conseguiu fazer a captação direta no córrego Jundiá e que a partir de hoje, então, o abastecimento da cidade está sendo feita com a utilização de alguns carros-pipas e com motor a diesel, que onde estão fazendo a captação de água de algumas nascentes e alguns produtores próximos da sede do município, que ainda tem uma reserva hídrica e estão cedendo para o município, para o SAI fazer essa captação, para não deixar a população sem água. Meu Já estão Deus. no sistema de rodízio lá também, de racionamento. Que coisa, né? Então, todos os dias eles desligam a bomba durante 6 horas, porque não tem condição de manter as 24 horas de abastecimento no É município. algo inimaginável. E um município com vocação quase que exclusivamente agrícola, né? Que depende da Exatamente. irrigação, né? Depende Os de irrigação. cafezais e por aí vai. Onde nós vamos parar se essa escassez continuar durante mais tempo, né, Dolores? E aí é da importância do produtor rural se adequar, usar um sistema de irrigação que seja mais adequado para esse momento e que tenha menos desperdício de água. Na verdade, o uso da água na agricultura, ela não pode ser taxada como um grande vilão, porque a água, ela tem todo um ciclo natural e o uso da água na agricultura, ele contribui para esse ciclo. O problema é como a água vem sendo utilizada e os sistemas de irrigação que não são mais suficientes com a realidade que nós vivemos hoje. Entendi. Inclusive, há uma lei federal que fala até, inclusive, da cobrança pelo uso da água na agricultura e, enfim, nas demais atividades industriais, enfim, né? Como é que está essa situação? Você tem conhecimento de como anda essa norma? Então, a Política Nacional dos Recursos Hídricos, que é a Lei 9.433 de 97, ela já institui a cobrança pelo uso da água como um instrumento de gestão. Então, a gente tem que ter muito cuidado quando a gente fala em cobrança, para não de, é, pra, porque a cobrança ela não é mais um imposto, ela não é uma Não é punição ao uso multa, de não é óleo, nada não disso. é isso. Na verdade, a cobrança pelo uso da água ela é um instrumento de gestão que vai contribuir para
para o melhor gerenciamento da água na bacia. Uhum. Por exemplo, uma vez que você paga por esse recurso, você vai querer usar somente aquilo que você exatamente está precisando. Não é vai o caso, desperdiçar. É o caso que a gente já tem aqui de algumas empresas grandes. Uhum. Tinha-se uma outorga de 10 mil litros cúbicos por segundo e quando ela começou a pagar, ela viu que ela não gastava tudo isso. Falou, e ela reduziu para 5,5. É, imagina, né? Como então, é na energia ou com outros gastos também, você vai economizar, né? Você passa a economizar e só vai usar aquilo que você realmente uhum. precisa. Além do que, o dinheiro que advém da cobrança, ele é um dinheiro exclusivo que vai para a revitalização da bacia. Que bacana. Então, esse dinheiro não vai para nenhum outro órgão. Não vai para o caixa do governo. Não vai para o caixa do governo, e sim vai para os comitês de bacia, para a implantação da gestão mesmo e a revitalização da bacia. Que bacana, para manter ela funcionando, né? E o mais bacana disso tudo é que quem faz parte do comitê de bacia? É o poder público, é o usuário de água e a sociedade civil organizada. Todos os interessados. Todos os interessados e a sociedade de maneira geral. Então, quem vai decidir o que vai ser feito na bacia somos nós. Daí a importância de cada instituição, até mesmo um produtor rural individual, as cooperativas, associações, os sistemas de abastecimento, né? As empresas que fazem o abastecimento, as empresas de produção as grandes empresas que a gente tem na bacia, as indústrias, de maneira geral, estarem participando. Porque aí a gente vai tomar a decisão de forma coletiva que possa ir agradar todo mundo. E que fique bom para todo mundo, né, Dolores? Aliás, uma entrevista aqui na última semana, o secretário estadual de Agricultura, o Otaciano, até falou da importância dos comitês, nessa gestão, nessa discussão, né, nesse debate em torno da questão da água. Porque hoje, assim, cada um usa da maneira que acha que é melhor, mas não sabe se está sendo a maneira correta, né? O comitê, ele tem esse raio-x da situação, de quanta água essa bacia fornece, se é possível ou não ampliar ou não esse uso, né, Dolores? Pois é, a gente, na verdade, hoje a gente não tem esses estudos, mas a gente começa a se organizar e o futuro, muito próximo, a gente vai ter que ter esses dados, né? De oferta hídrica da bacia e o número de usuários que a gente tem ali, e como que a gente vai fazer para distribuir a oferta, aquilo que a bacia oferece para os usuários que necessitam, sem prejudicar o sistema. Ou seja, vai instalar uma indústria numa cidade aqui, bom, vamos ver se tem água suficiente para abastecer, primeira coisa, ver, né, se tem água. Inclusive, hoje, o fator limitante na produção não é mais a terra, na produção agrícola, por exemplo, é a água. Certamente. Sem água não se faz nada na agricultura, é impossível trabalhar, né? Daí a importância do uso consciente, do uso correto. Agora, ô Dolores, que medidas, assim, a médio e longo, a curto e médio prazo, é que a gente está vivendo um problema, um sufoco, né? Nós estamos numa situação complicada. Imagino que a chuva é a primeira solução, né? Mas, em termos de atitude, a gente vê também uma questão desenfreada, que são os poços artesianos, né? Que estão sendo escavados aí à torta e à direita. O que não é também uma solução, a melhor solução, não é isso? Pois é, Cláudia, isso é uma questão que preocupa muito a gente. Por quê? A gente hoje não está cuidando nem do pouco que resta superficialmente, da água da superfície. E a gente está buscando a água do subsolo. Na verdade, a gente não sabe o comportamento dessa água no subsolo, o quanto de água que a gente tem lá e o quanto que a gente pode explorar e até quando a gente pode explorar sem comprometer ainda mais o sistema. Na verdade, na prática, a gente já observa que o uso desenfreado da água de subsolo, essa quantidade desordenada de poços artesianos que vem sendo feita no momento, ela já tem prejudicado. Então, nascentes que até então nunca deixaram de ter água já não existe mais. Pois é. Então, o que abastece as nascentes é exatamente a água do lençol. Se você retira a água do lençol, automaticamente vai faltar água para as nascentes. Então, essa água superficial, a tendência dela é desaparecer ainda mais rápido. Há especialistas que falam a questão da pressão da água que se tem no subsolo, né, e que esses poços acabam por diminuir essa pressão e enfraquecendo, né, a água chega um pouco mais fraca. Dolores, para a gente finalizar, a diretoria executiva, membros do comitê estiveram
recentemente lá, lá em Mariana, né, visitando lá o local daquela tragédia que prejudicou tanto o nosso Rio Doce. E esse comitê tem uma relação especial com o Rio Doce, porque tem a foz do Rio Doce que está integrado. Né? O que foi que vocês viram lá que mais te impactou, você como presidente aqui do comitê? E será que o Rio Doce ainda tem jeito? Bom, Cláudia, na viagem que a gente teve em Mariana, foi uma viagem muito importante porque a gente pôde ver na prática o que estava realmente acontecendo lá. Em loco, porque só ali, né? De ouvir falar, não se tem noção da dimensão do problema que nós temos que enfrentar pela frente. Uhum. O que a gente viu lá e que assim, ficamos muito chateados é que após aquela a passagem da lama devastando todo o vale, toda a calha do rio, né, próximo ao rompimento da barragem, uhum, na comunidade Bento Rodrigues, né, uma situação muito triste, assim, parece uma cena de um filme de terror. Devastação total. Devastação total. E ainda a sensação de que aquela água ainda não contida, a lama ainda não contida, ainda estava saindo muita lama, gente, e isso era visível. Uhum. Então, além de toda essa lama que estava aí impregnada nas margens do rio, aí em quilômetros, né, do rio, uhum, ainda estava muita lama saindo ainda lá da barragem. E agora a gente vê que isso começa a diminuir. Estancando, então, né? Exatamente. E a gente vê que já está melhorando, quem está próximo do rio já pode ver que a cor da água já mudou um pouquinho. Melhorou um pouco o aspecto, né? Mas tem muito ainda para caminhar, né? Tem muito para caminhar ainda. Eu digo que e eu vi isso de um especialista, o que aconteceu, o rompimento da barragem, ele é foi um evento que você daqui milhares de anos você vai fazer, pode fazer um corte no solo das margens do Rio Doce vai e tá você lá. Vai ver que as marcas dessa destruição vai estar lá. Que coisa, né? Esperamos que a gente não se esqueça disso, né, Dolores, dessa tragédia, né? Dela e dessa escassez de chuva também que a gente está vivendo, né? Que a gente não se isso esqueça. Sirva de exemplo para que as nossas ações possam ser diferenciadas, que nós possamos mudar. Na verdade, eu digo que quando você trata de água, você não pode agir na individualidade. E que isso faça com que a gente possa pensar um pouco que a água que eu uso vai servir para o meu vizinho. Sem dúvida. Né? Então, se eu não cuidar da minha água, o meu vizinho vai ser comprometido, uhum, o outro também vai ser comprometido. Então, quando se trata de água, você tem que pensar no coletivo, você não pode pensar na individualidade. Tem que ter respeito, respeito por esse bem tão precioso. Né? Dolores, muito obrigado pela presença, viu? Eu que agradeço, Cláudio. Tá jóia. Eu conversei com Dolores Colli, que é presidente do Comitê da Bacia Hidrográfica do Rio Barra Seca, Foz do Rio Doce, fazendo um panorama aqui completo dessa situação que a gente vive, uma situação caótica mesmo, de escassez, é torcer para que a chuva venha em abundância, mas por enquanto, gente, o jeito é usar com parcimônia, usar apenas o necessário para que não falte para o seu vizinho, né, para um familiar, enfim. Esta edição do Se Notícias está terminando, você, claro, pode contribuir com o nosso telejornal enviando sugestões. O número do WhatsApp, lá você pode deixar vídeo, foto, o seu recado, 998-50-6060, o número está aí no seu televisor. O e-mail é pautalinhares@redesim.com, o nosso conteúdo nas redes sociais, facebook.com/tvcinlinhares ou os nossos vídeos diretos lá no YouTube. O telefone da redação é este aí, 3373-2000. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. Sim Notícias, Linhares se vê aqui.